Oi, pessoal, tudo bem? Hoje eu estou aqui para falar com vocês sobre lagartas. As lagartas nem sempre oferecem perigo para as pessoas. Normalmente é assim: as lisas, como as de milho, viram borboletas e as peludas viram mariposas. A natureza é perfeita. Nela encontramos as frutas, as flores, os pássaros, os insetos, os animais, todos em perfeita harmonia. Mas com o avanço do homem no campo, com as queimadas, desmatamentos, está ocorrendo o desequilíbrio ambiental. E assim, muitos bichos estão migrando para as cidades. As lagartas hoje estão mais presentes nos parques e nos pomares das cidades. Estas eu encontrei aqui no sítio. Então, cuidado com as lagartas de fogo, as taturanas. Não sei se vocês sabem. Tatá quer dizer fogo, rama quer dizer semelhante. Então, taturana, semelhante ao fogo. As taturanas, se tocadas, queimam nossa pele e provoca muita dor, muita vermelhidão. Mas nós temos que ficar atento mesmo é com a taturana mais venenosa que nós conhecemos, a lonômia. Ela é muito comum no sul do Brasil e ela pode matar uma pessoa com seu veneno. E os sintomas são hemorragias, sangramentos na gengiva, no nariz, inchaço no local afetado. O ideal, após ser acidentado com uma lonômia, é você lavar o local com água corrente e sabão. De preferência, guardar o inseto, a lagarta. Que você foi acidentado com ela e levar ao médico para que ele possa identificar qual a lagarta que você foi queimado. E o pessoal, não sei se vocês sabem, mas o Butantan fabrica o antídoto, o soro para essa lagarta venenosa. E é distribuído na rede pública em todo o Brasil, graças a Deus, né, gente? Então é isso, pessoal. O bom mesmo é nós cuidarmos da natureza para que haja equilíbrio, para que a gente possa conviver harmoniosamente e feliz nesse mundo, nessa terra maravilhosa. Concordam? Enfim. O que eu tinha para dizer hoje é só: fiquem bem, fiquem em paz, se inscrevam no canal, deixe seu joinha, compartilhe com quem você acha que vai gostar do conteúdo e até o próximo vídeo.